tempo de menino, muita coisa aconteceu. E até hoje eu me lembro da pizza que mãe me deu. No meu tempo de menino, muita coisa aconteceu. E até hoje eu me lembro da pizza que mãe me deu. Eu tava em casa assistindo o Castelo Rá-Tim-Bum. Mãe disse, bora pra missa, eu disse, de jeito nenhum. E ela disse, bora logo e deixa de zum zum zum. Eu fiquei logo emburrado, botei uma cara feia. Mamãe disse, bora logo, se não quiser leva a peia. Foi me empurrando pra fora e puxando minha orelha. Quando chegou na igreja que a missa ia começar, me juntei com outro menino, comecei a bagunçar. E mamãe só trouxendo os beijos, me mandando saquetar. Mas aí pensei assim, menino, eu vou é correr, que aqui no meio do povo a mãe não vai me bater. Ela só batendo os olhos e eu queria nem saber. Eu junto com esse menino fiz o maior sururu. Mamãe olhava pra mim com um olhar de pitbull, como quem dizia assim, lá em casa eu pego tu. Quando chegamos em casa, mãe tirou minha camisa e disse, nego safado, vou te lascar com uma pisa. Nesse dia eu descobri que a mamãe não alisa.